Há muitos séculos, nas terras distantes da Transilvânia, localizada na região central da atual Romênia, surgiu uma lenda sombria que ecoaria através dos séculos, a lenda do Conde Drácula. Para compreender a origem dessa história, precisamos voltar no tempo, ao século XV. No início do século XV, a Transilvânia era governada por um príncipe chamado Vlad III, mais conhecido como Vlad o Empalador. Vlad era um líder implacável, conhecido por seu reinado cruel e sanguinário, sua reputação de tirania e seus métodos brutais de punição tornaram-se lendários, e com o tempo seu nome ficou associado ao vampirismo e ao sobrenatural. Durante o reinado de Vlad, a região enfrentava ameaças constantes de invasões estrangeiras e conflitos internos. Para proteger seu reino, Vlad recorria a táticas brutais, como empalar seus inimigos e exibir seus corpos como um aviso para qualquer um que ousasse desafiá-lo. Essa brutalidade lhe rendeu o apelido de Vimpalador, que seria um dos elementos fundamentais para a criação da lenda de Drácula. A fama de Vlad, o Empalador, se espalhou pela Europa, e sua reputação chegou até Bram Stoker, um escritor irlandês do século XIX. Fascinado pela figura cruel de Vlad, Stoker usou seu nome como inspiração para criar um dos personagens mais icônicos da literatura de terror, o Conde Drácula. No romance Drácula, publicado em 1897, Bram Stoker retratou o Conde Drácula como um vampiro imortal, sedutor e sedento por sangue humano. O personagem foi moldado a partir das histórias sombrias sobre Vlad, o Empalador, e dos contos populares sobre criaturas vampíricas que assombravam a região da Transilvânia. A partir daí, a lenda do Conde Drácula se espalhou rapidamente, conquistando a imaginação do público em todo o mundo. O romance de Stoker inspirou inúmeras peças de teatro, obras literárias e muitas adaptações cinematográficas, algumas que beiram a excelência, se tornando obras cult, outras que são divertidas e outras nem tanto. E a essa imagem do personagem consolidou a lenda como um vampiro aristocrata e sedutor. Apesar de Vlad, o Empalador, ter sido um líder histórico com métodos brutais, ele não possuía habilidades sobrenaturais e nem estava associado ao vampirismo. No entanto, a lenda do Conde Drácula, baseada em sua figura, perpetuou-se como uma das histórias mais fascinantes e assustadoras da literatura e do cinema, mantendo viva a tradição dos vampiros ao longo dos anos. Assim, a lenda do Conde Drácula surgiu da combinação entre a reputação terrível de Vlad, o Empalador, e a imaginação de Bram Stoker, que criou um personagem imortal que perduraria por gerações, alimentando os medos e fascínios da humanidade em relação ao sobrenatural. Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam do like e de comentar.